Alguns momentos depois... Nada é mais divertido do que o fogo! Mas só não é legal ficar... No fogo! O que está acontecendo? Tralala! É assim que se dirige uma escola! Liberdade para as crianças! Agora aí o quê? Mas o quê? Como foi que... Não estou entendendo. O que é que... Vocês dois. Essa amizade. Termina aqui. Jorge! Haroldo! Haroldo! Volta pra cá! Jorge, olha, eu tô aqui! Olha, eu tô aqui! Não! Não me deixe! Eu não vou deixar! Eu não vou deixar, Jorge! Haroldo! Não, peraí, para! Jorge! O que foi, Isa? O que aconteceu com a minha princesinha Crossover? Calma, minha filha. Vai ficar tudo bem. Não fique assim, não. Vai ficar tudo bem, tá certo? Chicos, tiene una mano gigante destruindo la ciudad. Meninas, fiquem aqui. A gente já volta.